morning, bom dia, meus amigos. Preparando-me aqui para mais uma semana de trabalho. E vocês vêm comigo. Vêm-se preparar comigo. Então, já lavei a cara. Hoje vou vestir uma blusinha. Vou vestir as leggings. Estas leggings quentinhas. Porque está muito frio. Já sabem. E vou buscar um brodinho que eu não tinha ali. A roupa até pode ser de trabalho, mas lingeries têm que ser confortáveis. Metam um like, subscrevam. E isto não está nada. Acho que se está a variar. Tenho que comprar um novo. Vamos ver se a gente consegue. Vocês verem. Metade. Vou já pôr o resto. Ai, esta tosse não larga. Não me larga. Minha calcinha de pijama, porque fui. Puxa lá para cima. Ficou. Mas vamos ver, vamos com isto. Bem deste. Digo, como é que está a minha lingerie? Meu pro é velho, já vintage. Um bocadinho disto.
Știi. Olha, tem que acabar. Acabou. Que seco, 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 seco. Tem que comprar um novo. Só assim. Só para tapar as olheiras de ontem do fim de semana, não é? Cheia de blitz, olha. É assim. Prontinho. Que eu vou. Tá bom. Vestidinha, prontinha, só me falta tomar um pequeno almoço. E agora metam um like e subscrevam que vamos trabalhar. Beijinhos no coração.